Olá pessoal, vamos voltando aqui com mais um vídeo aqui do nosso curso de lógica de programação. Estou aqui no Visual G, já pedi um novo projeto e vamos continuar aqui estudando o nosso par enquanto. Já vou chamar aqui já a nossa listinha de exercícios e vamos fazer mais um exercício aqui. Faça um laço de repetição que faça um algoritmo que imprima 10 repetições da sequência de Fibonacci. Bom, vou chamar aqui o nosso WordPad, de novo, nosso bloco de notas, para explicar a sequência de Fibonacci. A sequência de Fibonacci ela é o seguinte: ela é feita dessa forma: 8, 13. Então são 10 termos, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu já explico esses termos aqui para vocês. 6, 7, 8, 9 e depois o 10, tá? Então o que que eu tenho? Eu tenho 1 mais 2 que gera 3, 2 mais 3 que gera 5, 3 mais 5 gera 8 e assim por diante até o décimo termo. Então tem que dar um jeito de montar com laço de repetição essa estrutura aqui, tá? Então vamos dar uma olhadinha nisso daqui. Até o décimo termo. Bom, vamos vir aqui então no nosso Visual G e vamos dar uma olhada nisso. Essa é a aula de número 20. Vou colocar aqui assim, ó, Fibonacci. Fibonacci. Bom, não é muito difícil, tá? Só tem que ter um pouquinho de organização nas ideias. Parece complicado a princípio, mas não é. Então vamos lá, vou fazer esse daqui com vocês. Começar, vamos tratar esses termos. Vamos começar a nossa sequência com dois valores 1. Por quê? Anterior mais esse gera esse. Eu vou chamar esse daqui de anterior, esse daqui de atual e esse daqui de próximo. Vão ser três variáveis. Então vou colocar aqui, ó, a variável anterior, atual, próximo. Tá? Também vou ter que ter uma variável i. Caso seja necessário, a gente vai também declarar mais variáveis aqui no decorrer do problema. Tá? Então vou colocar aqui variável i tudo do tipo inteiro. Beleza? E vamos lá. Vou fazer primeiro com laço para, como a gente já vem fazendo. Então para i de 1 até 10 faça. Sempre ao passo 1. Bom, fim para. Aqui está então o nosso laço de repetição, voltando aqui para o nosso enunciado. Ele está pedindo para fazer com que imprima as 10 primeiras repetições e esse laço aqui de repetição que vai garantir isso, tá? Então vamos lá. Eu vou falar aqui, antes de iniciar o laço de repetição, que o meu anterior, de acordo com o esquemático que a gente montou, ele recebe 1. Certo? Então ele vai receber o valor de 1. O meu atual também recebe 1. Então meu atual também recebe 1. Então conforme está aqui, ó, anterior e atual. Somente um nome para a gente controlar os dois primeiros termos. Agora, no decorrer do meu laço, eu vou fazer o seguinte: falar que o anterior, que o atual, aliás, que o próximo, que é o meu próximo termo. Olha só, o meu próximo, que vai ser esse terceiro termo, ele é 2. Então, ele vai receber o anterior mais atual. Certo? Aí, o que vai acontecer com esse termo aqui que é próximo? Se a gente eliminar esse cara, o anterior passa a ser o que era atual. Então, vamos fazer assim, ó, anterior recebe o que está dentro de atual. Concordam comigo? Ó, eu tinha anterior, próximo, geramos o atual.
Se eu for pegar agora, eliminando esse cara aqui, o que que eu tenho? Eu tenho o anterior próximo que vai gerar um atual. Então, o que era anterior vai receber o atual, e o que é atual vai acabar recebendo o que é próximo. Que aqui é exatamente o que vai acontecer, e assim por diante. Tá, beleza. Feitas essas inversões, agora eu vou escolher um e vou imprimir em tela. Então, fazer um escreva. Escreva. Não vou fazer escreval para não pular linha. Vou colocar aqui assim um espaço, vírgula. Vamos escrever o atual. Tá? Aí aqui qual que a gente vai escrever vai depender. Percebam que é muito simples, é só questão de organização, tá? Então aqui códigos fonte Visual Exercício aula 20. Tá? Então tá aqui, é só vocês ir lá e procurar. Então vamos lá, vamos executar. Opa! Aqui na verdade, né, é uma seta, então termina. Termina, eu fiz como se fosse símbolo de menor ou igual. Salva, aí é normal. Olha só o que é que eu tenho. Eu tenho o seguinte, divergência aqui, né, ó. Ele imprimiu do 2 para frente, não é isso que eu quero. Então o que que eu faço agora, professor? Na verdade, o que que a gente faz? Ao invés de imprimir o atual, a gente vai imprimir o anterior. O anterior. Então vou salvar. Vamos lá, vamos executar. Olha aí. Exatamente igual a gente tinha definido. Então isso é sequência de Fibonacci, tá? Muito fácil. Não é difícil, só ter organização quanto ao que é anterior, atual e próximo. É uma lógica que trabalha com inversão de valores, tá? Então, o que é uma variável, ela recebe o que é a outra e assim por diante. É só ir trocando o valor entre essas variáveis. Agora vamos fazer utilizando o laço enquanto, como a gente já vinha fazendo. Então, vou vir aqui, vou comentar, né, tudo isso daqui, como a gente já vem fazendo de costume aí nas aulas anteriores, certo? E agora aqui vamos para o laço enquanto. Antes deixa eu indentar esse código, beleza? Agora vamos lá, enquanto. No laço enquanto, eu vou ter a inicialização da minha variável i com valor 1. Vou ter então o próximo, próprio laço enquanto, muito simples, né, sem isso. I menor ou igual a 10. Faça. Fim enquanto. Percebam que a única coisa que a gente fez aqui foi ficar invertendo os valores de anterior, atual e próximo. E uma soma, né? O próximo. Então a soma desses dois gera o próximo, inverto os valores. Na hora que ele rolar de novo aqui, ele vai somar de novo o anterior mais atual, com invertidos os valores, vai gerar um novo próximo, inverte os valores de novo e aí vai. Então a gente vai fazer exatamente essa mesma coisa aqui dentro do laço enquanto. Até eu vou até copiar, tá? Para não ficar redigitando muito. A única diferença é que agora eu vou ter que incrementar o meu i aqui dentro. Vamos ver se mais funciona, né? A gente fazer aí um teste. Deixa eu corrigir a indentação. Vamos executar. Olha, mais não funciona. Então, de fato, eu tenho que fazer o i recebendo o valor de i mais 1. Agora aqui sim, fiz o incremento, executei e está lá a nossa sequência de Fibonacci. Fácil, não? Muito simples. Vamos lá então. Esse exercício pode até parecer bobinho, mas dá um certo trabalho para pegar essa lógica, tá? Então por isso que eu estou fazendo ele. Vamos então para o próximo. Vamos então para a linguagem de programação C. Estou aqui na linguagem de programação C com o exemplo anterior aberto. Vou pedir aqui um novo código-fonte.
E vamos lá. Aqui eu vou ter então o include. Aliás, hashtag, né? Include stdio.h. Stdio.h, que é a biblioteca responsável aí por fazer a função de entrada e saída de informações. Agora aqui da mesma forma, pessoal, usando para. Então vamos fazer lá for. Antes eu tenho que declarar as variáveis, né? Int anterior, vírgula. Atual, vírgula. Próximo, vírgula aí. I, ponto e vírgula. Agora aqui no meu for, novamente, eu vou ter o quê? I recebendo, começando em 1, ponto e vírgula, até i ser menor ou igual a 10, ponto e vírgula novamente, i mais mais. Aqui eu não preciso, o i mais, i igual a i mais 1, aqui pode ser trocado por i mais mais. Agora aqui eu vou ter o quê? Mesma coisa, próximo recebe atual mais anterior, né? Ou anterior mais atual, tanto faz. Aí eu vou ter anterior recebendo atual e atual recebendo próximo. Certo? Muito simples. Agora vem aqui e vou fazer um print. F de um valor inteiro, então porcentagem D, vou fazer aqui até um espacinho e vamos imprimir o anterior. Perfeito. Se eu executar esse cara aqui, já tem que dar certo. Então vou fazer aqui, ó, exemplo aula. Eu acho que é aula 19, agora eu estou colocando 20, depois eu dou uma olhada nisso, tá? Mas você está aí acompanhando a aula, você sabe que essa do Fibonacci vai ser o exemplo 19, certo? Vou deixar até aqui uma anotação. Exemplo Fibonacci. Depois eu organizo isso. Bom, então vamos executar aqui. Compila e está aqui, ó. Certo? Então, bem tranquilo. Certinho, faltou. Só imprimir o último termo, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Falta imprimir o último termo. Vamos saber por que que não imprimiu esse último termo. Do que i varia de 1 até 10. Talvez aqui. Ele não conte a primeira execução. Vamos fazer o teste. Talvez funcione de forma diferente que o Visual G. Então vou fazer aqui o teste. Vamos compilar e executar. Agora deu certo. Veja só que interessante. Esse daqui, a primeira vez que ele entra no laço, ele já conta uma execução. Esse daqui não. Ele entra como se não tivesse nenhuma execução sendo contada. Por isso de ter que imprimir diferente. Porque como ele já conta uma execução aqui, eu tenho que imprimir o anterior, senão não alcanço o valor desejado. E aqui não, né? Como ele não conta a primeira execução, eu tenho que imprimir o atual para conseguir o valor desejado. Mas tranquilo, é bem fácil, aí vai de particularidades da linguagem. Então aqui foi o for, né? Vamos verificar agora com while como fica. Não muda muita coisa, então vou ter o i recebendo 1 aqui fora do laço. Vou ter o while ou o nosso enquanto que vai variar com i sendo menor ou igual a 10, tá? Aí vou ter tudo isso daqui que a gente já fez aqui dentro, que eu vou copiar. Com a diferença que eu tenho que incrementar o i. Então, i mais mais, ponto e vírgula. Agora aqui,
Vamos executar aqui então para ver. Compilar e executar. E olha lá, está feito novamente a nossa sequência de Fibonacci. É muito simples, né? Não é difícil. Basta só ter organização, que consegue fazer com tranquilidade. Pessoal, por essa aula é isso. Até o próximo vídeo. Falou!